Mamãe vai pegar teu brinquedo. Deixa que eu pego, deixa. Vai pegar, não vai pegar. Deixa a mamãe pegar o teu brinquedinho. Deixa. Deixa a mamãe pegar. Você vai deixar a mamãe brincar com o teu brinquedinho? Vai? Vai? Você vai deixar a mamãe brincar? Mamãe vai pegar teu brinquedo. Deixa a mamãe pegar. Deixa a mamãe pegar. Deixa a mamãe pegar. Deixa a mamãe pegar o brinquedo da Flávia. Deixa a mamãe pegar. Ah, ah, ah. Deixa a mamãe pegar. Deixa a mamãe pegar, filhinho. Deixa a mamãe brincar com o teu brinquedo. Venga, venga, vai tomar na flor. Vou pegar na flor. Mamãe vai pegar na flor. Mamãe vai pegar, mamãe vai pegar. Deixa a mamãe pegar. Ai, ah, ah, ah. Pegou.